via New Jersey Palisades. E aqui é o Rio Hudson. Ali é George Washington Bridge. Ali é o... Ali é a ponte. A gente passou. Aquele prédio alto. Para States? É. Passando, e essa é a Bia. A Bia no primeiro dia de Nova York. Só que nós estamos em New Jersey. Tá vendo?